E também tem fala informação sobre o selo, que repatria informação para o município Aileu, com o novo Programa Nacional de Desenvolvimento Sul, o PND e a Tínera em Rua São Lourenço Sincia, faz segundo o Conselho Cobre Sul, São Lourenço Lima em município Aileu. E processo cobre vai a processo PND Sinerásico vai a Suco San Lourenço Lima e está acompanhando a reportagem Belum Tomé Fernandes. Programa Nacional de Desenvolvimento Suco PND Município Aileu confirma durante o período de Rua San Lourenço Lima vai a implementação do programa PND Lihusi fase 3, ciclo 2, cobre ona Suco San Lourenço Lima e a município Aileu. Diretor PNDC Município Aileu, Altur Viegas Martins Freitas Ateten, o número ne cobre ona basuco rito e aposto administrativo liquidoe, suco tolo e aposto administrativo Aileu Vila, no suco Lima e aposto administrativo Lara. Programa Prioridade Sira Macanesan, canalização bemos, sanitária ba escola, irrigação no Celutan, nembe prioridade e a cada suco. Bati ainda né, ami fase por fase. E a tina ainda 2019, ami fase, bolo fase 3, ciclos 2. Nem cobre suco San Lourenço Lima, suco hito e a liquidoe, suco tolo e a Aileu Vila, suco lima e a Laulara. E a sua liquidoe quase remata autona. Ela fa falta suco idade, suco fatirlau, suco nebedo com se posto, nem a condição rematana. Ela finisse então de ter nem a plafão, tá ainda nem a MCRIM companhia para nivelar completa material para que vele com balança e vele serviço que fale. Vai a Laulara e a suco rua maca encontro rematana, ela suco tolo e a suco rua. Madabino ou Cotolau Babi, Madabino nem se ela finisse em relação a Detana, nem a Rim Barrei de Detana. Nem vai ser? Nem B. Nem a Tautan Rede Barreu Tanque Distribuição Niene, e daí quando o Rotona, a Bele Halaona encontra a contabilidade ICOS, nós vamos Talito, nem Estrada. Estrada, a não ir rematana, mas bem para que vai encontrar a contabilidade de Detana. Cotolau, mas aí é processo construção. Mas bem, e a Tina Grigun Rua Rua Nulo, né? Sem prioridade para suco Walo e aposto administrativo em Leo Vila, a nessa suco Fatobossa, Lahai, suco Leorai, Bandudato, Saburia, Aicirimou, no suco Saloi Carai, inclui suco Liquitura. Além de, né? Sem prioridade, Mosba e aposto administrativo Remixio. Entretanto, o projeto né, bem implementa sem arreliu a prioridade cada suco Nian. José Município Aileu Tomé Fernandes, RTTL.